De usar aqui no canal do Luke, certo, rapaziada? E no vídeo de hoje, dando continuidade à nossa sériezinha aí de carros, rapaziada, que pode vir aí futuramente nas atualizações aí ou na votação do SEB oficial, rapaziada. Votações do SEB oficial é quando o SEB lança uma lista de carros, rapaziada, pra gente votar, e o carro mais votado ele vai trazer pro jogo, rapaziada. Então, logo logo ele vai estar trazendo essa lista de votação, que faz tempo que não tem aqui, né, rapaziada, no jogo essa lista de votação. E no vídeo de hoje, o Luke tá dando a ideia e tá comentando sobre um carro que também estivesse na lista, rapaziada. A gente vai fazer campanha aí e vai fazer de tudo pra esse carro entrar, que é a Porsche 911, rapaziada. É mesmo, aquela lá igual do Renato Garcia, rapaziada. Muito top aquele carro lá, mano. Se tivesse no jogo, imagina, rapaziada, uma Porsche zero igual daquela lá. Se eu não me engano, a gente tem no jogo aqui a Boxster, né, rapaziada? Se eu tiver errado aí, me corrija. Eu acho que é a Boxster. E aquela Porsche lá, 911, ia ser muito top, rapaziada. Ia ser muito da hora, certo? No jogo, eu quero entrar com vocês, rapaziada. Quero dar uma olhadinha no Google com vocês. Vamos dar um pulinho lá, rapaziada, pra gente ver uns modelitos aí no GTA, pra ver como que seria aqui no jogo, rapaziada. Então bora lá, rapaziada. A gente já tá aqui no Google, rapaziada. Dá uma atenção nos modelitos de Porsche 911. Vamos colocar aqui, ó, só GTA, sem Renato Garcia, rapaziada. Pra gente ver os modelitos aí, ó. Cê é louco, hein, rapaziada. Dá uma atenção nessas Porsche zero, hein, rapaziada. Que top. Certos modelitos aqui. Vários modelitos aí, pesado. Ó, de Porsche. Imagina essa Porsche aqui no jogo, hein, rapaziada. O que vocês iam achar, tropinha? De uma Porsche zero assim no jogo. Ia ficar top, não ia? Deixe nos comentários aí o que vocês acham da Porsche 911 no jogo, rapaziada. Ó, essa traseira dela é muito linda. A frente também. É um carro absurdo, né, rapaziada? É um carro aí bem absurdo no jogo. Já pensou aí, rapaziada, no Rebaixados Elite, rapaziada? Cê é louco, ia ficar chave demais, hein? Ia ficar chave de enquadro esse aqui, hein? Imagina fazer os vida real com ele aí, fazer vida de polícia, tomar enquadro com esse carro aqui, rapaziada. Nossa, ia ser muito top, rapaziada. Cê é louco. Porque consequentemente, rapaziada, vindo aí pro Rebaixados Elite Brasil, também pode vir aí pro Carros Rebaixados Online, né, rapaziada? Como vocês sabem, né? E tem a chance de vir, né, tropinha? Tem a chance de vir aí. É só questão mesmo de a gente aguardar, rapaziada. A gente aguardando aí, a gente consegue aí fazer isso, certo, tropinha? Então é isso, rapaziada. Amassa no like aí, né? A gente aguarda aí a lista de votação e vamos ver os carros que vai vir aí. Os carros que vai vir aí, originalmente aí na lista, certo? Eu acho que tem uma grande possibilidade de vir esse carro, rapaziada. Então é isso, tropinha. Tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis.